Fala aí, pessoal, beleza com vocês? Eu tava em busca de um jogo novo e muita gente me recomendou um jogo de peixe. Um jogo que a gente é peixe. Esses dias eu trouxe aí um jogo que eu era pomba, né? O simulador de pomba, foi bem legal. E hoje, galera, eu trago aqui pra vocês um simulador de peixe. O jogo no qual eu sou um peixe. Então, pessoal, vamos nessa! Aqui, pessoal, estou com o meu peixe. Olha o tamanho do meu peixe, galera. Ele já tá gordinho. Eu já tava comendo uns peixinhos, já tava me alimentando. Inclusive, já tô com 4 moedas, como vocês podem ver ali em cima. E também já tô com um pouco de XP. Galera, o gráfico desse jogo é bonitão, hein? Me chamou muita atenção. E olha só lá no fundo, rapaziada. Nossa, tem uns peixes gigantes, só que o negócio é o seguinte, eu como sou um peixinho, eu não posso chegar perto dos peixes, né, gigantes, porque aqui também tem tubarão, né, galera, a gente tá no oceano, aqui tem tubarão, eu tinha encontrado antes golfinho também, e o negócio é o seguinte, a gente precisa se alimentar, comer os peixes menores, né, os peixes pequenos, a gente vai ganhando XP, e aí depois, galera, eu posso comprar peixes mais tops. O peixe que eu tô jogando no momento é esse daqui, ó. Peixe feio, hein, velho? Demônio! Ele tem algumas habilidades aqui. E também, ó, galera, tem o peixe barracuda. Tem esse peixe aqui que me chama muita atenção. É o Green Moray. Não sei como que é a pronúncia. Parece uma cobra, né? Tem o peixe tuna. Tem esse tubarão, pessoal. Olha que tubarão louco. Tem o peixe espada, Golias, ó. Olha esse aqui, mano. Eu acho que é gigante esse peixe, hein? E também tem o Hammerhead. O tubarão, pessoal, é machado, tá ligado? Martelo, sei lá, machado. Tubarão martelo, acho que é isso daí mesmo. Tem um golfinho também. Tiger Shark, o tubarão tigre, pessoal. E também tem esse outro tubarão, esse daqui é mais artificial, esse tubarão aqui, ó. Parece tubarão de desenho. Não que os outros não sejam, né? Mas esse daqui parece um tubarão. Esse tubarão nem existe mais, ó. É o mais zica de todos, eu acho. Não, mais zica esse daqui, pessoal. Caraca, o rei do oceano. Esse aqui é o tubarão branco, pessoal. Tá maluco, só que pra eu pegar esses tubarões eu tenho que ter moedas, ó. Esse tubarão aqui, ele custa 30 moedas. E agora eu só tô com 4. Então eu tenho que jogar com o peixinho pequeno. Mano, vamos chegar aqui, ó. Abre a boca. Calma aí, ó, já tô com a bocona aberta, galera. Olha só, tô com a bocona aberta, ó. Chego aqui, ó. Ai, cadê os peixinhos, mano? Aqui, ó. Ali tem um peixinho, ó. Ai, não posso chegar perto desses peixinhos, não, mano. Eles vão me matar. Calma, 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 galera. Muita calma nessa hora. Ali embaixo, aquela barrinha que tá aumentando, é a minha velocidade, ó. Eu posso ir rapidão, só que vai gastando. Também eu posso... Quando eu encontro outros peixes iguais o meu... Quando eu encontro, pessoal, peixes do mesmo tipo do meu, eu posso, tipo, fazer uma gangue com eles, olha só. Gangue on, aí eles me seguem. A gente pode atacar um peixe mais forte do que a da nossa espécie, tá ligado? Só que eu vou desabilitar isso daqui pra andar sozinho, senão eles vão roubar minha comida, mano. É, eles ficam roubando o nosso peixe, mano. É mole. Eu já tava dando uma treinada aqui. E o meu objetivo hoje vai ser pegar o tubarão, hein, velho. Ai, ai, mano, corre. Ai, não, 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 não. Eles vão me pegar, vão me comer. Não, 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 não. Não, sai, sai. Eu devia ter chamado minha gangue, velho. Que esse solitário, né? Olha só no que deu. Galera, vamos vazar, hein? Vamos ver se a gente acha uns peixinhos pequenos por enquanto. Pra gente dar o bocão, galera. E deixa muitos joinhas, hein? Jogo bem diferenciado. Muita gente me recomendou esse jogo. O nome desse jogo é Feed and Grow Fish. Alguma coisa do tipo. Muita gente me recomendou esse jogo, hein? Que é isso aqui, mano? Comi, mano. Nossa, mano, se eu tretar com aquele peixe ali, ó. Olha lá, olha lá, ele vai vir perto de mim. Eles me atacam também, mano. É uma guerra em alto mar, pessoal. Olha aquele peixe que eu falei pra vocês, pessoal. Eu vou atacar, hein? Eu vou atacar, hein? Chega assim, ó, pelas costas, assim, ó. Ó, ó. Mata, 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 mata. Boa, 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 boa. Não, ele pode virar. Ele não pode virar, não, hein? Que um bocão dele ele me mata. Boa, mano! Olha o pedaço de carne que deu. Bom, agora a gente mastiga, ó. Caraca, matei agora o peixão brabo, hein?
Eu tenho que quebrar essa carne em mais pedaços pra gente conseguir, tipo, comer mesmo, ó. Level up. Nossa, eu tô ficando maior, hein, galera. Eu tô ficando gordão, velho. Que jogo bizarro, mano. A gente é um peixe. Mano, esse jogo é velho, inclusive. Eu dei uma pesquisada, vi que esse jogo é velho. Eu acho que é de 2016, se eu não me engano. Nossa, já tô... Tão sentindo, pessoal? Ó como que eu já tô andando. Tô ficando gordo, hein, mano? Tô ficando... Ah, vamos fazer o seguinte. Vamos... Fish Select. Vamos selecionar outro peixe, pessoal. O peixe barracuda. Tem esse daqui que eu posso pegar, inclusive. Eu vou fazer o seguinte, velho. Eu vou pegar o barracuda. Aqui está, galera. Olha que isso, mano. Olha o tamanho desse peixe. Parece uma carpa, sei lá. Vamos tretar. Eu acho que eu não posso comer peixe da mesma espécie que o meu. Ele é um peixe da... Ai, não, ele vai me pegar, velho. Esse peixe quer me comer. Sai fora. que esse peixe quer fazer comigo? Vou vazar, mano, esquece. Eu acho que ele é da mesma espécie que eu. Aham, agora eu vou comer. Tem como comer esse peixe vivo sem matar ele? Que um botão a gente abre a boca do peixe, galera. E no outro botão a gente... É... Ai, sai fora, mano. E no outro botão a gente, tipo... Suga o peixe. Ai, tem um tubarão ali, mano. Vocês viram o tubarão, velho? Ai, ai, ai. A gangue dele está chegando. A gangue dele está chegando. Eu não posso também atacar, galera. Onde? Nossa, olha o tubarão lá no fundo mastigando todo mundo, galera. Olha o tubarão lá no fundo mastigando geral, velho. Pode roubar a comida das outras pessoas também, ó. Dos outros peixes. Você rouba a comida dos outros peixes, tá ligado? Boa, deu o bocão. Esse aqui já era, pessoal. Ai, mano, é treta de peixe, mano. Eu nunca pensei que eu fosse jogar um jogo nesse estilo, ó. Tem o Nemo também, pessoal. Daqui a pouco vamos tentar achar o Nemo. O Nemo ia ser legal, hein? Ia ser divertido. Ó, tô matando... Nossa, esse aqui é um peixe... Esse peixe aqui, agora eu me esqueci o nome dele. Tinha no Raft, pessoal. Esse peixe. Esse aqui é aquele peixe... O baiacu, galera. Esse aqui é o baiacu. Se você chegar perto dele, ele explode, mano. Esse peixe, ele explode, solta tipo um... Ele solta um negócio verde. Pelo menos nos jogos de sobrevivência, rolava isso, ó. Mano, eu comi esse peixe vivo, velho. Ele tá inchando, mano. Vem aqui, mais um peixinho pra conta. 15 moedas. Meu objetivo... O objetivo desse jogo é você ficar tretando em alto mar, tá ligado? Achei bem divertido esse jogo. Sei que tem gente que gosta muito de peixes aí. Esses dias eu postei um vídeo... De pescaria, simulador de pescaria, muita gente gostou. Sei que tem gente que gosta desses jogos que simula animais e tudo mais. E o objetivo desse jogo, galera, é a gente tretar em alto mar, comendo os peixes, ganhando ponto e depois evoluindo os peixes. E avançando, né, de nível, subindo pra peixes mais fortes e tal. Tipo, eu não posso tretar com tubarão, mano. Nossa, ele me mata fácil, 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 velho. Tem que começar leve. Nossa, velho. Querem tretar... Ah, tô roubando minha comida, mano. Pô, minha gangue... Pô, minha gangue chegou aqui e roubou meu pão, mano. Ai, ai, o caranguejo... Ai, vai me matar, velho. Pega o XP, velho. Esquece, 19 moedas. Olha a velocidade do peixe, ó. Nu. Bom, galera, não sei se eu gasto moeda nesse peixe aqui. 30. Olha só, quando tiver 30 moedas eu consigo... O tubarão, hein? E será que eu vou conseguir o Hammerhead? Ah, vai ser louco, hein, pessoal? Vai ser louco demais. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar esse peixe aqui pra conhecer. Eu vou ir, tipo... de peixe em peixe até chegar no tubarão. Pô, esse aqui é bem fraco. Olha isso, velho, ó. Caraca, eu acho que dá choque esse peixe, não dá? Olha a boca dele, olha como que ele é rápido, velho. Ai, olha quem tá do meu lado. Ai, ai, vaza, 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 vaza. Vaza, vaza, cobra, vaza. Tá maluco, velho, aquele peixão que eu falei pra vocês. Ó, galera, ó. Nossa, mano, ele nem precisa. Ele nem precisa, tipo, eu tenho que comer o peixe. Mas, né, matar ele. Aí vem um pedaço de carne. E aí eu como a carne pra ganhar XP. Um tubarão desse daqui não, mano. Ele já ganha XP só de o peixe entrar na boca dele, mano. É mole. Oi, tubarãozão. Como que você tá? Vamos dar o bocão nele, ó. Ai! É, me deu o bocão, né, mano? Me matou, velho. Me comeu, o peixe me comeu, mano. Sai fora. Olha, ó. Ah, mano, esse peixe aqui é bem bosta, hein, mano. Parece uma cobra, velho. Ah, mano, esse peixe aqui é uma bosta, velho. Quero dar o bocão, não dá o bocão. Ai, que peixe que tá aqui do lado? Mano, esse peixe aqui atrai tubarão, velho. Ó o tubarão machado, martelo, sei lá. Vou comer. Ai, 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 vaza, vaza, vaza.
Ah, mano, esse peixe é uma bosta, velho. Eu vou pegar outro peixe, que esse aqui não dá, mano. Eu pensei que a gente comprava o peixe, mas não, velho. Olha isso, só dá pra pegar os outros. Pra eu voltar pro peixe que eu tava, eu tenho que pagar mais 5 moedas. Nossa, galera, deu ruim demais, velho. Vai, mata o peixe, mata o peixe. E é dessa forma que os tubarões se alimentam, né, pessoal? Na vida real, dessa forma, mano, os tubarões. Aí, ó, esse peixe aqui é profissa, galera, esquece. Ai, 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 dá o bocão, mano, dá o bocão, abre a boca, véi. Mata o peixe, véi. Esse aqui já tá cagado, ó. Boa, esse aqui já vai pra cova. Nossa, que peixe bonitinho, mano, ó, tem olho azul, mano, o que que eu vou fazer, né, pessoal? É sobrevivência, né, infelizmente. É assim, mano, né? Tem que sobreviver do jeito que a gente pode, né, velho? Dá o bocão, dá o bocão. Esse aqui já foi pra cova, já. Já comemos o olho dele, já. Quando a carne tá muito grande, você tem que cortá-la mais vezes pra poder engolir, ó. Vou matar vocês. É, galera, eu tô evoluindo dessa forma. Tô me aproveitando desses peixes aqui, dessa espécie. É, e até pegar as 30 moedas. Aí depois que eu tiver com um peixão, um tubarãozão, olha que... Ai! Ai, oi, tubarão! Tudo bem com você, tubarãozinho? Dizem que esses peixes, os peixes menores são os protetores dos tubarões, né, pessoal? Dizem que os peixinhos menores são os protetores, né, mano? Né? Né que eles falam isso? Oi, tubarão! Tudo bem com você? Não interessa pra você, palhaço! Pô, tubarão, vou te dar uma mordidinha aqui, ó. Ai! Não, vaza, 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 vaza. Dei uma mordida no tubarão, mano. Eu sou vida louca demais, mano. Ai! Falou, maluco! Tá, mano. Pô, tubarão, você nem sentiu, mano. Só fui ver se tinha cosquinha, velho. Nossa, tem um tubarãozinho ali, ó. Nervoso, pessoal. Ai, caramba. Esse dali é bruto, hein? Ixi, deu vazar. Nossa, olha o tubarão lá no fundo, lá. Gente, cheguei com 30 pontos ali, ó. Cheguei nos 30 pontos. E agora sim eu vou comprar o Black Tip Shark. Esse tubarão aqui é louco, hein, mano? Não conheço ele muito bem, mas vamos nessa. Virei o tubarão. Olha que massa, mano. Tô me lembrando muito a época que eu jogava Raft, velho. Eu vou conseguir me vingar de, mano. Na verdade, eu não vou conseguir me vingar. Ah, ele... Outros peixes me atacam, velho. Pensei que eu era o mito dos mitos. Vou poder controlar o peixe, galera, lá do Raft. Ai, mano, sai fora, tiozão. Eu tenho que chegar num peixe um pouco isolado, mano. Não posso chegar nos peixes que estão andando juntos. Senão a gente tá frito, né, velho? Olha o tamanho da boca, velho. Até lento pra ele baixar a boca dele, ó. Fechar a boca. Vamos ver como que é. Nossa senhora, mano. Agora eu tô me sentindo no Raft, velho. Controlando o tubarão que me matava. Ai, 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 não, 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 vaza, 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 vaza. Treta de tubarão. Treta de tubarão é osso, hein, mano. Ah, aquele tubarão ali é muito mais forte do que o meu. Esse peixe aqui, mano. Nossa, se eu morrer pra um peixe desse aqui, velho. Aquela cobra, essa cobra que ia me pegar, velho. Ah, tá, essa cobra aqui, velho. Eu já tava, nossa, ela me ataca. Vaza, vaza. Olha a minha vida, mano! Como assim, velho? Que isso, velho? Agora já era, mano, ó. Muito XP, já tô com 10 pontos. Nice. Vamos lá partir pra outro, hein, pessoal. Esse aqui, ó. Mano, é mais fácil, velho. Na boa, mano, é mais fácil matar esses peixinhos pequenos com o peixinho pequeno do que com o tubarão. Mata, beleza. 12 moedas. Esse tubarão aqui não é muito forte, mano. Ó, essa cobrinha aqui, ó. Aí ela treta comigo. Eu não posso... Ah, ele não pode virar, mano. Eu tenho que me virar. Ai, ai, ai. Tem que ser meio de lado, ó. Eu tenho que pegar de lado ela. Senão dá ruim, clã. Boa. Suga tudo. 19 pontos. Eu vi que tem mais, hein? É tipo uma cobra, mas é um peixe, né, galera? Aqui tem outra, ó. Eu tenho que ir pelas costas. Isso, ó. Pega por cima ali, ó, rapaziada. Ai. Ai, começa a me atacar esse bichão. Já era, perdeu. Perdeu, perdeu. Eu acho que o peixe espada, galera, é o brabíssimo também, ó. Só que com 50 moedas eu pego o Hammerhead. Já fico com a bocona aberta assim, ó. Pra dar o bote, mano. Nossa, que horror, velho. Imagine só você mergulhando, nadando de boa. Tubarão vem com a bocona aberta dele assim, galera, ó. Vixe, você tá maluco. Ó, que legal. Dá XP também? Da XP. Pode se alimentar também de ganhar XP com frutos do mar também. Ai, vai me matar. Quer pegar minha carne, velho. Tão tretando, hein? Tão tretando, hein? Um tá tretando o outro, velho. Eu vou roubar a comida deles. Olha que treta, mano.
Não vai me matar! Não! Eu ia pegar a comida dele, mano. Não, eu tô indo muito rápido, velho. Eu tô indo muito, muito... Tô muito apressadinho, velho. Ó, agora achei minha gangue aqui, ó. Achei minha gangue aqui, ó. Agora a gente vai matar junto. Roubar a comida de todo mundo. Boa, agora achei minha gangue aqui, ó. Ai, vaza. Ah, mano. Olha, mano. Ah, velho, veio... Ah, mano, que merda, velho. Ai, mano, não tô jogando bem. Ó, agora eu perdi toda a minha moeda, mano. Tem que comprar outro... Não, eu tô com 26 moedas. Esse tuna aqui, esse peixe é muito forte, mano, esse tuna. Eu posso também evoluir. Esse tuna, ele fica bem grandão, tá ligado? Posso evoluir também ele se eu quiser. Nossa, mano, nunca... O tubarão morreu porque eu fui... Onde tinha muito... Muito desse peixe, o tuna, velho. Aí deu ruim demais. Eu achei o Nemo! Eu achei o Nemo, galera! Procurando o Nemo, ó. Achei o Nemo. Caraca, nem a pau. Achei o Nemo, galera. Ah, mano, vamos ver se ele dá muito XP, o Nemo. Ah, deu pouquinho, mano. Deu pouquinho. Esse peixe aqui não é muito top. Galera, tem um peixe específico pra gente matar, velho. Pra ganhar bastante XP, mano. Ah, caraca, achei mais Nemo ali em cima, galera. Que top. Ó o Nemo ali, ó, mano. Tem uns peixes específicos. Às vezes a gente controlando um peixinho pequeno desse aqui dá mais XP, velho, do que controlar um peixão grandão, velho. Ah, mano, tem que matar o Nemo, velho. Eu não queria fazer isso, mas Nemo, você não sai do meu caminho, Nemo. Pô, Nemo. Procurando o Nemo. Tá aí um filme que me marcou muito, velho. Filme muito nostálgico, né? Quem nunca assistiu Procurando o Nemo? Pô, mas tava roubando a comida do Nemo, velho. Tava saborosa. Bom, galera, eu vi, ó, que não é todo peixe que a gente consegue comer. É, agora eu tô com essa... A evolução daquela cobrinha verde. Eu tô há um tempão aqui já, morri várias vezes. Ó o tubarão chegando lá no fundo. Ó o tubarão chegando. E, mano, assim, tem um peixe específico pra... que você tem que matar pra ganhar mais XP, tá ligado, mano? Mas eu não tô manjando ainda. Jogando mais pra conhecer o jogo. Eu aceito as dicas de vocês, então, mano, deixe muitas dicas aí. Tipo aquele peixe ali que é o baiacu. Eu não consigo comer jogando com esse peixe, tá ligado? Tinha que estar com outro peixe específico. Agora esse daqui, ó. Ó, eles fogem de mim, mano. Eles têm medo. Aí o bagulho é louco. Aí dá bom. Né? A gente ganha bastante XP. Eu tinha comido um outro peixe antes, galera, que me deu muito XP. Ó. Ai, esse aqui é cordão, ó. Ah, mano, eu... É isso aí, galera, mano, os peixes só me comem, mano. Eu tô ficando pistola. Olha o tanto de carne. Tenta comer. Tá muito grande o pedaço da carne, mano. Tem que ser... Ah, dá pra roubar comida também, hein, pessoal. Ficar perto dos... Muita comida, velho. Me comeu. É mole. Mano, sabe qual que é a tática? Ficar perto dos tubarões. Aí quando eles matam um peixe grandão, mano, um outro tubarão, a gente vai lá e pega a comida dele, tá ligado? Eu acho que essa é uma boa estratégia. O que, que vocês acham? Eu nunca joguei esse jogo, pessoal. Foi a recomendação de vocês aí. Não vi nada sobre o game. Simplesmente baixei aqui na Steam. Botei pra rodar. E é isso, galera. Comente aí, deixem dicas. E também eu aceito sugestões de jogos. Então deixa aqui nos comentários recomendações de jogos pra eu estar trazendo aqui pra vocês no canal, beleza? Tamo junto, pessoal. Valeu pelo apoio de sempre. Deixa muitos joinhas aí. Se vocês acharam esse vídeo divertido, mano, comente também, que é muito importante o feedback de vocês, beleza? Tamo junto. Um abração aqui do Mano Lipão. Até a próxima aí. Fui! Tchau, tchau!